chamo Legário Tolói de Oliveira, Dudu, sou natural de Araraquara e ali iniciei minha carreira na molecada, em Araraquara. Depois eu fui para a ferroviária, tinha meu emprego na estrada de ferro Araraquara e na ferroviária eu joguei de 59 1959 a 1963. Ali era uma equipe que tinha uma equipe muito boa do interior. Era sempre as melhores equipes, os melhores colocados eram a ferroviária. E nós por 3 anos fomos campeão do interior, do qual eu fui adquirindo uma experiência muito grande, porque já tinha saído por 2 excursões, uma para a Europa e outra para a América do Sul. E isso aí me deu uma bagagem muito boa, do qual, chegando no Palmeiras, só precisei um pouco de lapidação, me lapidar. Aprendi muita coisa no Palmeiras. Foi uma nova fase da minha carreira, porque aqui no Palmeiras realmente tinha um craque em cada posição. Às vezes até 2 craques em cada posição. E eu vim aqui, não foi fácil, eu consegui na equipe titular do Palmeiras. Fiquei na reserva por 3 meses, dos quais o técnico era o seu Silvio Pirillo, e que eu tive que levar bem a sério a minha profissão. Por quê? Porque cada posição tinha um craque. E eu precisava buscar o meu espaço. Eu era um jogador muito voluntarioso, tinha muita vontade, muita gana. E um pouco de inteligência que eu tinha para jogar futebol, eu consegui essa vaga devido à contusão que o Zequinha teve, que o Zequinha era o volante titular do Palmeiras, tinha ido para a seleção brasileira em 62, foi campeão do mundo. Em 63 o Palmeiras foi campeão aqui com o Zequinha jogando, um grande jogador. E eu chegando em 64, após uma contusão dele, né, que é uma infelicidade dele, que deu a oportunidade para mim entrar na equipe e buscar o meu espaço. E aí, graças ao Palmeiras e graças a Deus e também um pouco da minha capacidade, consegui chegar até onde eu cheguei, disputando mais de 600 jogos pelo Palmeiras, ganhando muitos campeonatos junto com o Ademir. Isso aí é um motivo de muita alegria e satisfação dentro da minha vida, né? Logo que eu nasci, né, meu avô tinha um armazém em Gavião Peixoto, perto de Araraquara, e nós, todo final de ano, ele queria todos reunidos, os filhos, as filhas, todos, né? Ele era um italiano de 2 metros de altura, e ele me pôs o apelido de Dudu. Eu devia ter 3, 4, 5 anos por aí, e ficou. Mas o meu nome mesmo é Olegário. Mas o meu pai jogava futebol no Amador lá de Araraquara, numa equipe que chamava Paulista Futebol Clube. E o nome dele de jogador, Olegário, ele chamava João Martiniano de Oliveira. E tinha Olegário. O Olegário era o nome de guerra dele, de jogo. Aí ele pôs o nome dele de guerra no meu nome, e aí meu avô me deu esse apelido de Dudu, também não sei porquê, e acabou ficando, né? Acabou ficando. Qual atleta que o senhor se espelhava naquela época? Não, naquela época eu era muito novo, né? Não tinha ainda. Aquele tempo os meios de comunicação era só em rádio. Não existia televisão. Então, pela rádio, a gente escutava jogos aqui de São Paulo, né? Era poucos, mas a gente escutava, muito pouco. Mas, como se diz,
Eu, nessa ocasião, não pude me espelhar em ninguém. Mas quando eu atingi meus 18 anos, estava fazendo tiro de guerra, e fui chamado pelo técnico do Amador, da Ferroviária, para ir jogar na Ferroviária. Nessa altura, eu já estava trabalhando na Estrada de Ferro Araraquara. Então, ali com o meu chefe geral lá do departamento da linha, ele era o presidente da Ferroviária. Então, eu chegava 3 horas da tarde, eu saía e ia treinar. Então, eu treinava no aspirante da Ferroviária, que naquele tempo era aspirante. E de vez em quando, eu jogava nas preliminares. E ali eu fui me adaptando. A Ferroviária, como tinha um time muito bom, né, eu me espelhava naqueles jogadores que ali estavam, porque tinha Dirceu, Bazani, Faustino, Beni, Baiano. São jogadores que vieram todos para São Paulo, vieram para São Paulo, outros vieram para o Corinthians, tudo, né? E aquilo ali me ajudou. Por quê? Porque eu fui vendo como eles jogavam, a maneira deles tocar bola, tudo isso. Isso é um aprendizado. Mas o importante é a gente assimilar rapidamente aquilo que os jogadores estavam fazendo. E foi o que eu fiz. Isso aí me ajudou bastante. Foi uma indicação do próprio dirigente, um sobrinho de um dirigente do Palmeiras. E me deu assim, uma condição muito boa para chegar até o Palmeiras. Eu não tive dúvidas. Eu cheguei aqui. Agora, quando eu saí de Araraquara, eu, como se diz, comigo mesmo eu fiz um ato de firmeza. Eu vou chegar lá e quero vencer. Esse negócio de ficar lá e ficar reserva e voltar para o interior, eu não quero. Eu quero chegar lá, tanto é que no mesmo ano que eu vim para o Palmeiras, eu casei, né? Casei e vim embora para cá, montando casa. Minha filha já logo em seguida, um ano depois, já nasceu. Eu vim aqui e falei, não, eu vou vencer. E essa firmeza que eu tive na minha convicção foi onde eu acabei chegando, né?